Meus irmãos, Saravá, que a paz de oxalá seja com todos vocês. Estamos em mais um Saravá Podcast com o apoio dos nossos apoiadores e patrocinadores eparre Camisetas, também a Vela Zaro, a editora Mariô e a Bio conecta Banhos também, que faz esses banhos aqui super cheirosos. Com o apoio desse pessoal, vocês pediram nesse canal, desse que começou o Saravá Podcast, sempre me pedem, leva um pastor leva um pastor. Então, nada melhor do que trazer para mim o melhor pastor, porque pelo que eu já vi falar, pelo que eu sigo nas redes sociais, para mim é. Então, pastor Berlofa, seja bem-vindo, meu irmão. Eu já vi que você tem um gosto muito peculiar. Né? É verdade, é verdade. É verdade. Obrigado, viu? Obrigado pelo convite. É, boa noite, bom dia, boa tarde a todos. Não sei que horas que você vai estar tá assistindo ou ouvindo, né? Isso aqui vai para Spotify. Por enquanto ah, só no YouTube. Só no YouTube. É, diz a lenda que um dia vai para Spotify. Vai, tem que ir, vai sim, <laughs> vai sim. E mano, prazer estar tá aqui, de verdade. Obrigado pelo convite. Eu me sinto eu honrado. Só não sei se a maioria dos evangélicos concordaria com a sua fala inicial. <risos> <risos> Olha, e, e vou dizer que a gente estava trocando essa ideia agora há pouco, né? E também sim. tem muito um bandista que vai falar assim. Tanto um bandista bom, o cara vai levar um pastor. <laughs> Olha, tem uma frase que eu digo na minha religião, que é assim: um bandista senta no próprio rabo pra falar o rabo do outro. É entendi, isso. Entendi. A gente gosta muito de apontar o dedo, principalmente pros irmãos evangélicos. E a gente aponta. Porque esses caras são fundamentalistas e tal. E a gente também é muito fundamentalista e muita coisa. Muito ortodoxo. Sim, e eu mas não a gosto a de nada merece, ortodoxo. A gente merece, viu? Eu. eu, eu... A gente merece a crítica. Eu, como pastor, mesmo sendo o, um dos mais críticos desse movimento a qual eu faço parte, que é o movimento protestante, é, eu reconheço que os evangélicos, eu vou, vou colocar dessa forma, a religião evangélica é a mais arrogante que nós temos hoje no Brasil. Talvez seja é, o grupo de pessoas que mais pensam hegemonicamente, que entenderam Deus. É, Padronizaram Deus, colocaram Deus dentro de uma caixa e Deus está aqui. E qualquer coisa que sair daqui é demônio, é engano. Então eu, eu reconheço e, e digo que as críticas são, são leais. São A leais. culpa é do Abraão. Não, coitado do Abraão, né, mano? O Abraão. Ah, mas o, o Abraão também errou umas coisas ali, cara. Não, o Abraão errou como todos nós erramos, né? O Abraão, o pessoal. Não, o Abraão é o pai da fé. E realmente, é. olha só, pelo amor de Deus, não tenho nada contra o Abraão, é. tá? Por favor. Mas vale lembrar que o Abraão, ele veio de Ur dos Caldeus. Tá, tá muito longe aqui? Tá. Tá, bom. tá bom. Veio de Ur dos Caldeus, né? Que era uma tribo de feiticeiros. Que era reconhecido o sacrifício de crianças aos deuses dele. Puta que pai. E é por isso, agora você fala assim, ah, por isso que o Abraão entendeu que Deus estava pedindo o sacrifício do seu filho. Porque para o Abraão era comum sacrificar é crianças. Então, assim, esse é o nosso pai da fé. Não estou criticando hum. o Abraão. Eu estou dizendo que cada um tem a sua leitura do divino. Né? Então, hoje, o Abraão, que para a gente é o pai da fé. Se o Abraão estivesse aqui hoje é, é, fazendo a sua experiência de fé, nós evangélicos taxaríamos ele de satanás, de endemoniado, porque ele não fazia nada de acordo com o que os evangélicos acreditam hoje. Isso é muito Sim. louco, Não só Abraão, Isaac, Jacó, Davi, Moisés. Todos, Moisés e todos. Eu, e todos. Eu, eu, eu te falei, né? Eu quase fui seminarista, né? No, na minha. minha infância, né? Não era nem juventude, na minha infância. E eu já me dei o trabalho de ler a Bíblia algumas vezes. Antes e inteira. hoje já inteira. Genealogia... Ah, assim, é, genealogia não... todo mundo pula, vai. Vamos... É... vamos... É, umas... <laughs> eu, eu, eu vou te falar, eu acho que eu sou o único cara que os livros que eu gosto, eu gosto muito de Deuteronômio, eu acho legal, cara. Sério? Eu acho legal. O que, que tem de legal em Deuteronômio? Um Sei lá, eu, eu, é porque eu acho que quando eu era criança, o deuteronômio um falava umas coisas do. Por exemplo, ele falava <laughs> muito do, do Elias, cara. O Elias sim. é muito louco, cara. Eu acho, eu acho o profeta o, muito louco, ele O Deuteronômio nada mais é que um Ctrl-C, Ctrl-V de, de Levítico, né? Que é uma, o Deuteronômio é uma nova lei, é a renovação da lei. Então é quase que uma repetição do que já tinha sido colocado ali em Levítico. E, e eu gosto da... Então eu já li algumas coisas eu já me aprofundei muito em alguns apócrifos, aliás, por isso que eu, eu sou um cara muito cristão. Sim. Mas o Cristo dos Apócrifos, que eu acho o Cristo dos Apócrifos... Maravilhoso. O, o Cristo, Enoque. né? Puta, o o Apócrifo Judas, cara. Que nem tá Judas, dentro do, do, cara. Dos, dos Apócrifos católicos. Católicos, né? mas eu gosto muito de Enoque, o Evangelho de Maria Madalena, também já li, já li. maravilhoso. Já li. Aquilo que a é pessoa fica louco, né? Não, Porque mas tem Jesus... que ficar, né? Pô, não, eu amo essa ideia. Eu amo a ideia de um Jesus humano que se relacionou. Que Pô, A gente não tem informações do que Jesus fez dos 12 até os 30 anos, sim. E sendo homem, para mim, ele viveu como qualquer outro homem, como qualquer outro homem. Só que a igreja demoniza tanto o sexo, a sexualidade, que pensar Jesus se relacionando, pensar Jesus, e aí, desculpa, eu não sei se eu, eu poderia chegar nesse nível, Jesus como homem é, acordando ereto, como qualquer Sim. outro homem. <laughs> E não tem nada a ver com sexual sexual, é algo biológico. Sim. Não, imagina que isso, Jesus era, Jesus era tipo um quem da Barbie. Era lisinho, não tinha. <laughs> é verdade, não né? tinha o seu sexo, não Porra. tinha. Não, é um absurdo. Eu, eu, eu gosto muito de. de porque eu, eu gostei, eu já li muito o apócrifo de São Judas Tadeu. Sim. Né? Porque muita gente não, não, não fala disso, mas, pô, São Judas era primo do cara. Sim. Era historiador. Uhum. E, porra, não tá nos evangelhos, né, cara? Era Exatamente. o único historiador que viveu com eles que os não, isso aqui não vamos botar na Bíblia. E vai vale lembrar que você não tá falando do Judas que traiu. Não, porque, assim, o Judas, é, o de Canaã, né? Que você sabe que a galera não Canaã. lê muita Bíblia, né? Então, assim, falou é, Judas, é cara. pensa em um só: falou João, não é o pensou Iscariote, um só. gente. É. é o Judas, primo dele, que é o noivo das bodas. É o cara que era o noivo que tava casando quando transformou água em vinho. Maravilha. Esse cara. Essa informação eu nem tinha. Nossa, é, essa eu não tinha. Ele era um noivo. É mesmo? É, era eu, no eu casamento preciso, dele. Preciso saber disso. Depois, sim. por favor, me manda Não, essa no referência. A, no apócrifo dele, o apócrifo dele começa depois disso. Não, sim, do... do um ca... ah, olha só. Nunca tinha feito essa ligação, sim. que era o casamento de Caná de Galileia, sim. que Jesus faz aquela era transformação. Era o casamento do... Que é o primeiro milagre, né? Uau. Aí ele olha e fala assim, porra, meu primo tem alguma coisa diferente, vou começar a seguir esse cara é que demais. Já tô aprendendo. E, e, e Judas Tadeu, eu gosto muito do apócrifo dele, e ele tem umas passagens que ele conta de Jesus na infância, que eu acho muito louco. Aí ele Sim. começa a botar, porque ele era primo do cara. Então ele cresceu conhe... junto, né? Cresceu Jogou junto. bolinha de Good e, e aí ele conta uma história do poço, que eu acho muito louca que o moleque tá enchendo o saco dele, e aí ele empurra uma criança no poço <laughs> e mata. Não, Jesus não faz isso, não. O apócrifo tá Jesus, escrito Jesus dos evangélicos não, eu jamais então, faz isso. Nunca falei E Jesus empurra e mata o moleque. Aí a mãe do moleque... <laughs> Puta que pariu! Jesus, matou você matou meu filho! Aí Jesus com aquela cara emburrada, acho que ele tinha tipo 6, 7 anos. Coisa de criança. Emburrada. É, matei porque ele tava me enchendo o saco. Mas Jesus, você não pode fazer isso. Tá bom, vocês querem que eu devolva ele a vida? E diz que ele devolve a vida de um menino, Uau. cara. Com 6, 7 anos. Ah, no Apócrifo de Judas Sadeu, ele conta que a brincadeira preferida de Jesus era matar passarinho e ressuscitá-los. <laughs> <laughs> a brincadeira Tem do cara! Tem bastante dessas referências nas oh. esquetes do Porta dos Fundos. Que Sim. eu gosto demais, que eu gosto demais. Mas assim, você falar isso para os evangélicos, para os católicos como um todo, isso é absurdo. Até mesmo para alguns umbandistas e kardecistas. Você já, por, por exemplo, você já falou que você já leu a Bíblia quantas vezes? Olha, eu, eu nunca tive essa experiência e nunca quis. E, e hoje eu tenho até orgulho disso: de falar, não, eu vou ler a Bíblia inteira, de, de Gênesis ao Apocalipse. Eu nunca fiz isso. Mas com certeza já li por, por ler, pegar um livro e ler ele inteiro. Sim. Mas graças a Deus eu perdi esse eu vou chamar de tesão pela Bíblia. E aqui já é o suficiente para os evangélicos me já, excluírem já, já, da, isso, da, da. Pegar uma metralhadora Porque milícia. você sabe que a reforma, uma das bases e talvez uma das principais é só a Escritura. Né? Então, os evangélicos, os protestantes, os tradicionais principalmente, eles adoram o texto. Eles pegam esse livro e adoram aquele texto como se aquilo fosse Deus. Para mim, aquilo não é Deus. Para mim, aquilo é um texto. E olha só que coisa louca, né? É, é o óbvio que a gente precisa dizer. O que, que a gente faz com o texto? A gente lê, a gente interpreta, a gente estuda, faz ex exegese, hermenêutica. Para mim, aquilo é um texto. Qual é a revelação de Deus para mim? Jesus é o verbo. É, é o verbo que se fez carne. O verbo vivo, né? E não a carne que se fez verbo, que se fez letra. Então, assim, eu, eu perdi muito esse tesão de ler, ler, decorar versículo. Hoje eu não preciso decorar versículo. Hoje eu, eu penso num versículo que eu quero te falar aqui um texto eu vou aqui no Google. no Google, acabou. Eu prefiro tentar entender o espírito da coisa, né? O que estava na cabeça do autor para escrever aquela obra literária inteira, do que ficar pensando no versículo. Ah, porque em João 4, 16 diz isso. Pô, mas e o 15? E o 13? É, o evangélico gosta de versículo, e né? isso atrapalha muito. E, e isso é legal também, né? Eu acho que seria maravilhoso. Eu não sei se as igrejas evangélicas têm esse tipo de estudo. E creio que algumas têm outras não. De tentar entender quem são os caras que escreveram a Bíblia. Sim. Porque tem muito disso também. Que, bom, por exemplo, Judite. Quem é a Judite? Quem é a Judite, né? É, a primazia. Isso aí a gente aprendeu no primário, né? Primazia de interpretação de texto. Quem escreveu. Para quem escreveu, em que contexto escreveu. Ponto final. Se eu te mandasse, eu, eu cheguei um pouquinho atrasado hoje e eu mandei uma mensagem para o Rafa, né? Eu poderia ter escrito assim para ele: Rafa, é, eu estou atrasado, mas eu tô indo voando para aí, tá? Pra, ninguém vai imaginar que eu estou vindo batendo asa, ou tô vindo de helicóptero. Então, é uma figura de linguagem. Daqui a dois mil anos, depois dessa mensagem traduzida centenas de vezes, alguém pode dizer: ah, o Berlofa voava. Ele Sim. tinha unção um do voo e ele veio voando pela marginal, entende? Então as pessoas não. não... É a literalidade, né? Literalidade. isso atrapalha muito a interpretação do que eu chamo de o espírito da Bíblia, que está muito além do que está escrito literalmente. Você sabe que. que... Até a gente estava falando isso de evangelho. Você já teve contato, por exemplo, com o evangelho segundo o Espiritismo? Não, nunca paguei para ler o Evangelho de Allan Kardec, nunca fiz, nunca fiz. Porque o, o, eu acho eu acho assim, eu queria muito um dia ver a posição de uma pessoa que não é nem um bandista nem kardecista sobre esse livro, porque qual que é a ideia do livro do, do Evangelho Segundo o Espiritismo, o Allan Kardec? Ele pega os trechos da vida de Jesus, Sim. E ele interpreta na espiritualidade então por exemplo eu aliás eu, uma das coisas que ele dizem que ele era fissurado e eu também sou que é o óbulo da viúva eu acho muito louco aquilo uhum. ele dá uma explicação do óbulo da viúva maravilhosa sim que ele fala que Jesus naquele momento está mostrando que você deve dar aquilo que te sobra e não aquilo que te falta porque Sim. muita gente pega o óbulo da viúva né? Que é a viúva que vai lá Depositar o dinheiro E tal. E, e não, tá vendo? Você tem que pegar o que você tem para dar pra igreja Não, no Evangelho Segundo o Espiritismo Pois a é Balancaré que fala não, ela só deu aquela moeda Porque na casa dela, com certeza Ela já tinha salvaguardado a subsistência dela uhum. Então é, Eu acho interessante como o Evangelho Segundo o Espiritismo Vai dando uma outra conotação para algumas coisas, é uma outra interpretação Uma outra via né? É uma outra via. Eu tenho falado muito nisso, né? É, muitas pessoas que, que começam a me seguir e conhecer, e aí a, a parte crítica logo vem. Não, isso aí é um outro evangelho. Não, isso aqui não é um outro evangelho, isso aqui é uma outra via de interpretação. Porque quando estamos falando de textos que o mais novo tem dois mil anos de idade, o mais novo tem dois mil anos de idade, que foi escrito em três línguas que são línguas mortas, ou línguas que evoluíram para outras línguas. Em contextos que nós não conhecemos, pessoas que nós não conhecemos, porque a gente fala que ah que legal né é, Moisés escreveu o Pentateuco putz mano a, a pessoa que acredita nisso e 95% dos evangélicos acreditam nisso é uma, é uma é um, é um absurdo do tipo que a Terra é plana é o mesmo nível de tem algum terraplanista aqui de não repente? pelo amor de Deus o Avelo também é um bandista e nós um bandista acreditamos aliás nós os bandistas acreditamos entre aspas, sabe que tem muito bandista que defende o criacionismo. Não o criacionismo cristão. O criacionismo tá. africano, aquele que o homem veio do barro. Certo. Não, certo. o homem não veio do barro, gente. O homem evoluiu sim de um. De um. de um Não do macaco, mas a gente evoluiu de. de vai. Um ser comum sim. aos macacos. Sim, sim. tá? Um primato. Somos primatas. Sim, sim. E a banda, pelo menos hoje, eu, pelo menos, acredito nisso. Eu também, também acredito nisso. <laughs> Pô, não, não, e é. isso não anula o criacionismo. Não. Se Deus fosse andando e criando as coisas, eu ia falar, Deus era um cara. Tudo bem, Deus era o cara. É o cara. Mas Deus era um cara que tinha uma puta imaginação. Porque só de borboleta ele criou 15 milhões. <laughs> Imagina ele criando com a caneta e assim, agora eu vou criar a laranja, a laranja Deus. com bola branca, a laranja com bola branca e bola. Porra. Não, isso. Isso não... em cinco dias! Isso... Não, não, isso não me impressiona tanto. Isso seria interessante, mas o que me impressionaria muito é o Adão em um dia ou poucos dias dar nome para tudo isso. Porra. Inclusive dar nome para animais que nem estavam no espaço geográfico que ele estava. Porra, então, é... assim, é... o que, que acontece? A galera acredita que Gênesis 1, 2 e 3 é literal. Aí se a gente for entender que Gênesis foi, foi encontrado em três fragmentos, tá? O livro de Gênesis tem pelo menos três autores. O primeir, a primeira parte de Gênesis, os capítulos 1, um, 2 e 3, ele é uma poesia. Literalmente uma poesia, ele tá escrito em rimas. Só que no português a gente perdeu isso, Sim. só que a gente vai ali porque a gente tem demais... Eu que achado o Gênesis? Cada um foi encontrado numa parte. É, o, que, o que a gente precisa entender é que. como que a galera pensa que o, o Antigo Testamento foi escrito, a Bíblia como um todo. A coisa foi acontecendo e alguém foi escrevendo aqui. Ah é. lá, Moisés. Ó. Ele abriu o mar. Não, ele não, ele mesmo escreveu, né? Porque é. Moisés escreveu. Sim. Eu o mar. Não, inclusive ele escreveu o que aconteceu depois da morte dele. É. Porque então. ele morreu e a história continuou, ah, né? A história de Moisés é muito louca, porque, coitado, eu tenho a pena de Moisés, eu tenho a pena dele. Eu gosto dele. Aliás, porque na Umbanda, não banda. Tá esforçado, porque, né? Um... É, então, cara tá esforçado. Porque Moisés não banda, ele é sincretizado com Xangô, que é o orixá da lei, que é o orixá da justiça. Que tudo a ver com é a lei mosaica, sim. E, eu, eu, é... vou ter, eu vou ter dúvidas aqui, tá, da Umbanda, e, porque eu realmente por sou favor, completamente ignorante. Falar. Então eu perguntar. vou aproveitar esse momento aqui para aprender também, tá? tá seja bem-vindo. Até a, a imagem, por exemplo, a imagem de Xangô na Umbanda, que é um, é um misto de São Jerônimo, que é o, o Eusébio, né? Que sim. nem se chamava Jerônimo, sim. que escreve a Bíblia em latim. E ele carrega uma pedra e os dez manda, mandamentos. Olha só. Por quê? Porque ele é sincretizado com Moisés. Porque ele é a lei. Uhum. Ele é a lei dentro da espiritualidade. E Moisés, eu acho que. Eu, eu adoro a figura do Moisés, mas eu tenho pena do Moisés, porque, porra, ele ficou 40 anos no deserto pra andar um negócio que hoje nós se sabe que se você tivesse andado na pedra, chegaria em 15 dias. 15 dias. Ele ficou 40 e ele não chegou! Não chegou! Não chegou! Só Porque deu uma paulada é... na pedra! Porra! Quem mano, nunca pute... deu um soco <laughs> na mesa, né? Quem nunca deu, deu um. Cara, é muito triste a história do Moisés. Você assim, é Coitado, o cara que tava mano. sempre esperando e chegou na hora e. Você Morreu não na montanha, né? Tem um vídeo um que cara. mostra ele assim olhando. Mas isso aí é interessante também. É, só só para não perder, é, eu não, vou voltar aqui no... para. É, senão, eu senão assim, a galera fala: mas do que vocês estão tá falando? É. Né? Porque a gente sabe do que a gente está falando, Sim. mas sempre tem um. A Bíblia, gente, o Antigo Testamento, ele foi escrito todo <coughs> num período Babilô... do exílio babilônico e pós-exílio babilônico. Isso a gente está falando 500, 400 anos antes de Cristo. Quando a, a, a tradição, a cultura judaica é uma tradição oral, do pai que passa para o filho, na mesa do jantar, numa fogueira, e contos, e, e mitos, aquilo que a gente vê em, em filmes medievais. Essa é a tradição judaica. Quando eles sofreram o exílio no Egito, depois o exílio persa, depois o exílio babilônico, foi acontecendo um sincretismo religioso. Um povo que sofreu muito, né? Sofreu e continuou, e a gente vai entender Sim. até depois da Segunda Guerra Mundial, enfim. É, chegou uma hora que eles falaram assim: gente, a gente precisa escrever a nossa história, porque está se perdendo muito. Porque quando a gente foi para o Egito, nós éramos, exemplo, mil. Saímos de lá um milhão. Então, o sincretismo foi muito grande. Então, eles começaram a escrever a sua história. Então, o que eles escreveram de Gênesis, que aconteceu, entre aspas, 6 mil anos atrás, entre aspas, tá, gente? Eles escreveram isso há 2.500 anos atrás. Já tinha acontecido há muito tempo. Eles juntaram, fizeram um esforço de memória. O que, que seu pai falava sobre isso? E, e anotaram. Então, assim, todo o Antigo Testamento foi escrito depois que a história já tinha toda acontecido. Quais livros? E to todo, o todos, velho, todo o Velho Testamento. Todos os Velhos Testamentos. A gente tem os, alguns textos mais antigos que datam 900 anos antes de Cristo e os mais novos, a grande maioria, 500 anos antes de Cristo, no período do exílio babilônico. Então Sim. a gente tem todo o Antigo Testamento de 900 a 500 antes de Cristo. Mas isso, por exemplo, foi escrito antes dos Salmos. Por exemplo. Não, o Salmo está nesse bolo aqui. Está nesse bolo. Tá nesse bolo. Porque isso foi escrito depois de Salomão. É verdade, Sim. né? não ah, desculpa. É verdade, Desculpa né? os evangélicos. Salomão não escreveu nada. Davi não escreveu o Salmo 23. Ele pode ter sido o autor. Tudo bem. Ele, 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 ele foi o autor e aí ouviram, decoraram como uma música, como um verso, como uma poesia e isso foi escrito num período pós-babilônico. Então, assim... No Antigo Testamento, a verdade é que nós não sabemos e não conhecemos nenhum autor. Nenhum autor do Antigo Testamento nós podemos afirmar quem foi. Nenhum. Não, nem nem tem esse tipo de, de informação. Não tem como. É, é impossível, né? A gente atribui o Pentateuco a Moisés, o que é um absurdo. A gente atribui o Pentateuco seria? Os cinco primeiros livros. Gênesis. Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronômio. A gente diz que Moisés escreveu isso. Não, não foi Moisés. Isso aí qualquer biblista vai afirmar para você que Sim. não foi. E no Novo Testamento também tem algumas coisas assim, viu? Então e, e, eu tenho uma pergunta, eu já fiz isso porque eu tenho familiares evangélicos e tipo naquele churrasco de todo família. Mundo tem, todo e mundo eu me dou tem. muito bem com eles, eles também se <laughs> dão muito bem comigo. E, e assim naquele churrasco de família, né, é muito interessante a minha família que é assim eu tenho uma boa parte que é evangélica e a gente quando começa um churrasco Todos portugueses, a gente começa o churrasco, a gente começa falando do Corinthians, mas não tem. Bah, cara, aquele final de tarde de churrasco, sempre acaba indo pro viés religioso, não tem jeito. Já tomaram uma cervejinha, Sim, já tá... eles também tomam, então assim. Eu, na minha família, um bandista, família evangélica. A gente acaba conversando. E eu fiz essa pergunta, eles ficaram até bravos, entre aspas, eu vou te fazer também. A minha pergunta é a seguinte: Você, como evangélico, e hoje os evangélicos se denominam que eu não gosto muito deles se denominarem assim mas respeito como cristão porque eu acho que cristão tem várias outras denominações que são cristão, Sem dúvida. mas tudo bem eles se denominam como os cristãos se o evangélico se denomina como cristão e o próprio Jesus disse que ele era a reformulação de tudo que veio antes dele por que que o cristão ainda lê e ainda se pauta no velho testamento? pois é, boa pergunta Boa pergunta e cada corrente teológica vai te dar uma explicação, né? Existem correntes teológicas que diz que a revelação divina, por exemplo, foi gradativa. Então Deus Deus parece um moleque, né? Deus é um meninão, um brincalhão. Ficou com raiva da humanidade mandou o um dilúvio. Isso, oh, exatamente. Cara. Deus é esse cara, é. que mandou os generais do exército matar as crianças, é. esquartejar as mulheres. Esse é o Deus do Antigo. Testamento. Então ele se revelou um pouquinho no Antigo Testamento. Depois ele se revelou mais um pouquinho no Novo Testamento. Então eles vão, eles vão te dar essa ideia de que para você ler o Antigo, você ler o Antigo Testamento para entender o início da revelação, a primeira aliança, enfim. Mas por quê? Qual que é a minha resposta sincera sobre isso? Porque o Antigo Testamento é legal. O Antigo Testamento tem a ver com o que a gente gosta. O Antigo Testamento tem guerra, tem treta, tem bênção, tem prosperidade, tem. É, se você. Tem intolerância? Tem intolerância, total intolerância, mata todo mundo. Os Salmos, né, que virou músicas aí dos evangélicos, é. Porei um anzol no seu nariz e um freio na sua boca. É sabor de Porra. mel. Vou matar meus inimigos. Isso é gostoso para nós. Quando a gente chega em Jesus, Jesus fala assim: olha, dá outra face. Caminha mais uma milha. Divide tudo que você tem com o seu. Isso pega, isso pega mal. Pega, pega. Então, assim, eu tento fazer um sincretismo do que Jesus falou à luz de tudo que está no Antigo Testamento. E aí eu consigo. Teologia da prosperidade, eu consigo teologia do triunfalismo, eu consigo ser intolerante com os LGBTs, com outras religiões, eu demonizo as religiões de matriz africana e começo a nomear os meus demônios com os nomes isso é, é o fator de maior arrogância dos evangélicos nomear os nossos demônios com os nomes das entidades, das sacralidades. Das religiões de matriz africana. Mas o, o, a Igreja Católica começou fazendo isso. Sim, sim. Não sei se você já teve contato com as clavículas de Salomão. Sim. Esse livro. Sim. Uh, eu tenho esse livro no meu PDF no meu celular. Pra você tem ideia? gosta eu, eu, bastante, Eu, eu né? gosto. Eu, eu, porque eu ouvia muito. Eu, eu, eu estudei muito demonologia. Eu acho interessante. Tá. Porque, para mim. Nossa, agora eu tomo pau até dos umbandistas quando eu falo isso. Mas pra mim o demônio... <laughs> é... A Umbanda não acredita em demônio. Isso ponto, isso ok. Mas pra mim o demônio, ele é... Ele é tão mais importante como Deus. Porque o demônio, ele é usado em todos os lugares pra Você poder te ferrar. na feiar. religião. Na religião. Sim. Pra estrutura da religião. Pra estrutura da religião. Não existe religião sem demônio. Não existe. Não existe herói sem inimigo. Não tem como. Isso. Porque é aquilo que a gente tava falando. Umba... Ah, não, mas um você não crê no demônio. Mas a gente acredita no quiumba. Que, porra, se você fizer alguma coisa, você vai pegar um quiumba. Você vai pegar um espírito obsessor. Esse é quiumba o seria demônio. o equivalente do um... demônio do sim, evangélico. Sim, É que nós não acreditamos no ser demoníaco, né? Tá. O quiumba é um espírito que já foi encarnado de alguém que morreu e tá aqui te atormentando. Entendi. Ele é muito mais parecido com um, um, um gênio, vai, com um djinn, uhum. do que com um demônio. Entendi. É... Mas aonde que eu quero chegar? Então, eu gostei muito de estudar a demonologia. Sempre estudei muito a figura do diabo. E aí, porra, você leu as clavículas de Salomão, cara? É absurdo. Um demônio príncipe do inferno, montado ele de pele azul, montado num boi. Porra, eu adoro religião. Eu estudo várias religiões. Sim. Aí eu pego aqui e falo assim: caralho, pele azul vestido num boi, meu. Pô, eu já vi isso aqui em algum lugar. Aí você vai ver: Krishna. Tá vendo? Krishna, azul montado no boi. Exatamente. Então, os caras pegaram a Clavícula de Salomão, que é um livro uh, que foi escrito perto do. na mesma época do Elipas Levi, que uhum. escreveu do Bafomé e tal. Mais ou menos naquela época ali, que era a época da treva mesmo católica, que era pra quê? Pra falar, meu, tá vendo os diabos, os demônios, ó? Toda a religião mas eu, aí, eu, cara. Mas eu, exatamente. A história do Baal, eu. eu a história do, do Beuzebu é maravilhosa, cara. Sim. Porque é o pai da mosca. Você conhece essa história Sim. do pai da mosca? Porque É da mosca porque os caras faziam sacrifício e não queimavam, como Sim. os judeus queimavam. E aí fica ali a, a carniça juntando mosca. Exatamente. Aí se tornou o, o Beuzebu, né? o Baal, que era o, o. Baal é o Deus do sol, cara. Sim. Mas o Porra. Antigo Testamento tem essa ideia de o Deus que vence. né? A gente chama o, o nosso Deus evangélico hoje de Elohim. Esse El, na verdade, ele é um deus cananeu. Só que o, o, o deus de Abraão, Isaac Jacó, ele meio que comeu, ele, ele venceu esse El. Que é o Javé. E, que é o Javé. Que também já tem toda aquela treta do, do Iavé, do Tetagrama também, Sim. que não, não existe aquilo. Foi uma, um esforço de tentar colocar no papel um suspeito né? Uhum. Que é o tetagrama, o Y e assim. tal. E depois virou Iavé, depois virou Jeová e hoje a galera tem certeza que Deus chama Jeová. Né? Não tem certeza absoluta que Deus chama Aliás, Jeová. Aliás, temos testemunhas disso. Tem... Nossa, que piada <laughs> horrorosa. Desculpa. Eu achei boa, eu, eu achei boa. Eu esqueci, parece que eu tô no Espírito e eu tô num canal da Reino da Paz agora. Mas... Eu tem achei, testemunhas eu achei, que ele eu chama eu achei Jeová. Bacana, eu achei bacana. Mas é isso. Tem essa ideia do Deus que vence, né? Aí tem as deusas que foram colocadas de lado, tem um apagamento histórico das mulheres, inclusive das deusas, da start, inclusive exemplo, da, inclusive da mulher do Iavé que tinha uma deusa que era a mulher é dele, mesmo? lógico. Isso foi apagado da história por causa de um de um Como patriarcado. É o nome dela, você sabe? Ah, agora você me apertou sem me abraçar. Puta, é, né? eu é, não tenho essa, é essa aquelas refer... perguntinhas de prova. Isso né? que eu preciso pegar pelo menos o celular aqui. <risos> <risos> mas, <risos> mas por exemplo, é, a história da tarde, eu até conto essa história. Que eu tenho um curso de teologia que eu explico a origem do diabo. Né? Porque eu falo que o exu não é o diabo. Mas antes de falar que não é o diabo, eu tenho que explicar que é o diabo. Sim. E aí Mas eu vou. Com pra... A gente também, quando eu digo a gente, é que eu tenho uma equipe, tem um pastor que uhum. inclusive é o pastor John. Eu só não vou falar para vocês trazerem ele aqui porque ele é do Sim. Rio, mano. O cara é um dos maiores teólogos do Brasil Pô, hoje. Legal. É ele que me ensina. Mas quando eu estiver aqui. Pô, eu, eu não sou nada perto dele teologicamente falando. Hoje ele uhum. faz uma pós de teologia em Cambridge. O cara ele, é, ele é muito foda. E nós temos um curso também é, sobre a origem de Satanás no Antigo Testamento. Tem que explicar que a serpente do Éden não era Satanás, era um Deus cananeu. É Satanás conversando com Deus no livro de Jó. A gente tem todo esse curso da origem de Satanás, Sim, que é, aquele, porra, que se, é aquele que se opõe, né? Que é um adjetivo. A origem do diabo no Novo Testamento o diabo que conversa com Jesus no deserto. Os demônios, que são outra coisa. Satanás é uma coisa, diabo é outra coisa, demônio é outra coisa, as possessões. Então a gente também tem um curso. Porra, e que legal. Isso. Eu acho que isso aí dá uma conversa bacana aqui. Nossa, ia é maravilhoso. E provavelmente a gente vai falar da mesma coisa. Então, provavelmente a gente vai ter a mesma o, origem. O, o, que eu ia, o que eu ia falar é que o diabo, né, eu começo a falar da questão do diabo do chifre, que o diabo importou o chifre, pelo menos as imagens da Astarte, que é a deusa da lua, que tinha chifre. Exatamente. E aí eu falo sobre isso e aí eu ainda brinco, eu falo assim, ainda bem. Que a Astarte era a deusa da lua. Porque se a Astarte fosse a deusa do sol, as imagens de diabo hoje que a gente até era o Sander do Twister. <risos> Lembra <risos> aquele cabelinho? Uns espetados <laughs> é assim, né? Verdade. Porque aí os caras disseram, O diabo. Por, por quê? Eu tô falando sobre isso. Porque na Umbanda ainda se usa imagem de Exu com chifre e pede de bode, Que pra mim não tem lá. Que aliás, é que eu não vou nisso aqui. Que. Cara, mas a história do bode com o diabo é tremenda também. Muito é muito louco. O bode é super sagrado, né? Inclusive no Antigo Testamento é, era o bode então... expiatório. Pô, o, o cordeiro de Deus é, né? é tudo capricho. É o cara. que leva o pecado. Então, e aí virou pô, outra coisa. É um absurdo. E, e o. o... Mas essa figura do. Aí o cara fala assim: não, o Exu tem chifre, porque é símbolo Símbolo de poder nada, é por causa da Astarte que tinha a lua. É porque chifre não é símbolo de poder, principalmente aqui na nossa cultura, Sim, é outro, bom, é outro se símbolo. Se a gente né? fosse viking, né, cara, aí tudo bem. <laughs> Mas é, é até legal, depois eu vou até te mandar, porque eu consegui, eu cara, eu cacei, eu consegui achar uma imagem de Astarte com chifre. Nós temos, nós temos no nosso curso essa referência. Nós temos a imagem, nós temos aquele chifre, que, na verdade é uma lua. Que é uma lua. E aí foi importado, exatamente, cara, gostei é. É, mais. é muito. doido. Quero fazer né? essa troca aí com você. É, Quero fazer é, essa troca. é legal a gente falar disso porque a, a religião e aqui por isso que eu tô, a gente está levando para esse lado a conversa. Uh, talvez essas pessoas não tenham gosto. Pô, pensei que a gente ia falar sobre intolerância religiosa. A gente vai chegar lá. Sim. Mas antes disso, antes de é falar, bate -papo já é uma quebra dessa ideia da intolerância religiosa. Porque a religião ela é muito ruim. Eu Sim. sou um cara que eu não gosto da religião. Sim. Eu gosto da fé. Porque a religião ela é complicada. Porque a religião ela é uma construção. Sem dúvida. Porra, assim a gente pegar igual. E é isso que eu falo que o evangélico tem que fazer essa análise. Pô, a igreja, cara, a, a igreja evangélica descende, o cristianismo descende do judaísmo. e O judaísmo é uma religião, querendo ou não, que veio de dentro de uma senzala. Assim como a Umbanda veio de dentro de uma senzala. Sim. Só que a única diferença é. O povo negro não se superou como superou o povo judeu. Sim. Essa é a grande diferença. E há o apagamento cultural, geopolítico também do povo negro dentro do povo judeu, que é um povo completamente misto, né? Eu, por exemplo, hoje defendo a ideia de que Jesus era negro. Jesus era mas um homem com certeza, preto. Né? Mas preto, preto, preto retinto, não só um preto social, um preto jogado às, às periferias, uhum. mas um preto retinto. Só que quando você fala isso, meu, acabou o mundo dos evangélicos porque um, um Cristo loiro dos olhos azuis e das madeixas inglês, né <laughs> tá tudo bem nunca tiveram que defender essa ideia apresentaram para gente a gente falou lindo quando a gente traz toda a cultura todo todos os argumentos que Jesus era preto ah mano aí vira um salseiro. e quando você não tem mais argumento para defender o seu Jesus branco você vai assim, ah mas quer saber isso aí não importa isso aí a cor de Jesus não importa Racismo. Porra, importa pra cacete, né? Claro que importa. Jesus é um homem preto, da cor das pessoas que foram escravizadas pelos cristãos. Isso, se isso não importa eu não sei mais o que importa. Sim. Eu não sei mais o que importa. É, o que o, a verdade é uma só, né? É, até mesmo, você já deve ter assistido, eu adoro o Paixão de Cristo, adoro aquele filme. Muito bom. Que as pessoas falam, ah, mas ele sofre pra caramba. tem que mostrar, o cara sofreu pra Poxa, cacete. Mas mesmo. É, foi dali pra pior. <laughs> então, eu acho até que ali passou um pano. Eu acho muito louco naquele filme, quando ele tá passando as tentações, que, que ele fala. que o, o diabo, né? O Satanás fala para ele: fala: Você sabe que muita gente vai matar em seu nome. E é uma verdade, cara. Muita gente até hoje mata em até nome de Jesus. Hoje, cara. Né? Pessoas trans, LGBTs, pessoas de outras religiões, quantos, e você que sabe isso muito melhor do que eu, quantos terreiros são invadidos Muitos. por evangélicos. São Muitos. destruídos por evangélicos. Então isso continua. As cruzadas continuam. Sim. Continuam, só que continuam é, é, depois da ONU, né? A gente teve que fazer as nossas adaptações. Sim. Porque sair com uma espada em nome de Deus matando hum, vai pegar mal, né? Então a gente. Faz algumas adaptações, né? É, mas, mas é ainda... E não só e não, não vamos só botar isso nas costas de Jesus, né? Todas as religiões, né, cara? Todas as religiões mataram e, e continuam matando, né? Monoteístas, es, Monoteístas, principalmente, né? né? Mas é triste a gente imaginar. Porque, querendo ou não, você ainda tem também os caras lá, tipo, do, do Boko Haram. Sim. E continuam matando, cara. Sim. É... É, pra mim é muito lógico isso. É muito lógico. Como a religião, como a, a, o ser humano, ele é dado à intolerância. Pô, eu tava vendo esses dias, cara. Pô, nós estamos 600 mil mortes de Covid, cara, no Brasil. Fora a subnotificação, né? Fora a subnotificação. Tá, resumo, tá todo mundo cagado. E aí, essa semana, eu vi que num jogo Corinthians e São Paulo, os caras saíram no TAP e um o São Paulino foi internado Pô, meu. O que você que tem na sua cabeça, cara? O mundo tá. Se tá todo mundo. Cagado. Cagado, esmerdiado você tá se preocupando. O Brasil com... acima de tudo, né? Sobretudo Porra. o Brasil Porra. por causa do, dos nossos governos. É, quando, quando o slogan era Brasil acima de tudo, eu pensei que era de outro jeito, ah, né? Não desse mano. jeito. <laughs> e Deus acima de <laughs> tudo. É. Né? Esse é um problema: é. o Deus acima de tudo. Claro, pra mim. que é um problema. Quem que vai escolher o Deus? E num, Aí é um problema. Num país laico. Laico, assim, a nossa laicidade tem. Tem a força de um, de um fio de renda, né? Essa é, é a verdade. Um Brasil laico que a Constituição, em nome de Jesus, Exatamente, em nome de Deus. Que ainda né? temos o crucifixo no STF e que um presidente se elege com um slogan que deveria ser um crime num país laico. O fato dele ele, ele escolher aqueles slogan deve ter o suficiente falar, você não vai mais participar, tá barrado. Não, e o, o, o pior é o. Vamos chamar agora um ministro terrivelmente. Terrivelmente mano. que eu acho que foi a melhor definição de todas. Caralho, a da a única coisa que ela acertou na vida dela mano. foi falar que ela é uma terrivelmente. Porque é isso mesmo. Eles são terríveis e evangélicos. E eu não sei como isso consegue coadunar numa única pessoa. Mas tá aí, né? Mas a, agora para a gente já conversar um pouco sobre o Berlofa. É... Então, onde tem essa quebra? Você vem de um berço evangélico? Você já nasceu numa família evangélica? Eu nasci numa, numa família católica. Católica. Fui é, sempre uma família religiosa como um todo, né? Então, eu era, até os 10 anos de idade, eu frequentei a igreja católica. Fiz a catequese, a anamista, tudo bonitinho. Uhum. Aos 10 anos de idade... E quando eu tinha 10 anos, então nós estávamos em é, 96, porque eu sou de 86, é, o, o neopentecostalismo estava chegando com muita força no Brasil, Sim. né? Chegou no final da década de 80 e começou a sua expansão ali na, na década de 90. Com 10 anos de idade, a minha família passou pelo que a gente chama de conversão, que já é, que já é um termo completamente intolerante, né? Eu era católico. Quer dizer, eu estava perdido, estava enganado, agora eu me converti e, e agora eu sou salvo. É. É, já é um termo completamente tolerante. Passamos por essa experiência e eu fui. Então, quando que eu me converti? Não sei. Eu fui por, por osmose. Se meus pais tivessem ido para Umbanda, eu também tinha ido, porque eu tinha 10 anos de idade. Sim. E aí eu fui para a Igreja Batista, uma da, a igreja mais tradicional e conservadora da minha cidade. Me batizei lá, fiz a, a, a cartilha toda. E aí, comecei a minha caminhada dentro da igreja evangélica. Então, eu fiz o beabá tudo certinho. Líder de jovem, líder de louvor, é, é, líder de evangelismo, fiz tudo certinho. Então, assim, eu, até os 10 anos na católica, ali nos 10 anos na igreja evangélica, mas sempre nesse berço do cristianismo como um todo. Então, essa é a minha origem. Agora, quando veio a quebra, cara, é, é difícil tentar pegar um momento algo específico né foi uma para começar já tem algo na minha personalidade crítica né eu, eu sempre fui um cara crítico eu sempre fui um cara é, difícil de de, de de abaixar a cabeça para qualquer coisa eu sempre tive isso na minha personalidade quando foi em eu acho que por volta ali de 2012 2013 já casado, líder de jovem, separado para pastor, para missionário, aquela coisa toda aqui. E que... nessa época você rezava aquela cartilha sim. intolerante tal. Sim, sim, e tal. Mas já crítico, sempre já criticando, crítico. mas sim. ainda dentro. Aquelas sim. críticas de boas. Assim. Aquele momento que você tá lá no público que você fala assim: caralho, eu tô falando, né? É, Carai, aquela crítica é. assim, gente, vamos continuar, mas assim, pô, traz uma cesta básica pra gente doar pra alguém, é, sabe? É. Tentando <laughs> fazer um, um negócio ali. Apoiar isso. Aí eu conheci o movimento da Teologia da Missão Integral no Brasil, a TMI. Pastor Evaldo Ramos, Ed René, Paulo Capelete, é um grupo que trouxe que é um absurdo, né? Trouxe a teologia latino-americana para os latino-americanos, né? Porque o brasileiro uhum. só conhece a teologia é, norte-americana. Que é uma teologia estranha, né, meu? Doida, cara. Doida. Porra, o cara que pega a cobra cascavel para... Tem que domar a cobra. Porra, e morreu. E esse movimento pentecostal que ah. nasceu com... Eu, eu, eu respeito todo o fator social ali da Rua Azusa e tudo que aconteceu. Eu não estou não aqui para falar disso. Mas a teologia que nasceu ali... Por exemplo, esse dom de línguas que a gente conhece hoje, o Xerebeneas, nasceu ali, cento e poucos anos atrás. A gente tem 1.900 anos de igreja sem conhecer esse fenômeno. Agora nasceu ali, importaram para cá e hoje em dia dizem, dizem nas Essa igrejas, é a verdade, né? Se você não fizer isso, nem o Espírito Santo tem. Então, assim, é, conhecer esse movimento da teologia da missão integral, eu acho que ali começou a quebra forte, porque eu... eu, eu eu pude conhecer o que eu não fazia ideia que existia, que era uma teologia latino-americana. Leonardo Boff, que é um, um católico uhum. dos maiores teólogos, na minha opinião. René Padilha, Pedro Arana, todos esses. Rubem Alves, uns caras maravilhosos. E mulheres também. Sim. É, e aí eu decidi ir para filosofia. E fiz. Aí, mano. Saí, Você fez a faculdade de filosofia? Fiz faculdade de filosofia. Aí, filosofia. aí já era. Aí. Quando eu, eu decidi assim, já chegaram e me falaram. Quando assim, estudou Olha, Nietzsche, fudeu. Não, eu sou apaixonado. <laughs> Nietzsche, Freud e Marx. São os três, os três principais <laughs> filósofos para mim. Eu... Eu Partilhamos a... os mesmos filósofos. Os, os Aliás, mestres eu... da suspeita. Aliás, eu acho que Nietzsche é o maior cara de fé que já existiu. Sim. No meu conceito. Junto com Marx e Freud, eu acho, viu, mano? Até porque eles, eles são diversos religiosos, os três. Sim. E, e são meio que a gente, assim. Veio da religião romperam com a religião e começaram a criticar. Sim. Só isso. Talvez a diferença é que eles saíram e a gente continua dentro, tentando Sim. fazer um movimento interno, né? Que é Sim. cansativo e difícil. Pô, imagina. Mas eu acho que a faculdade de filosofia foi o... Talvez o o Estopim para me romper de vez assim e, e começar algo do zero, reconstruindo a minha fé, reconstruindo a minha forma de interpretar a Bíblia, é, entendendo que há outras vias de interpretação. Então há, há esse esse processo: teologia da missão integral, faculdade de filosofia e tudo isso. Mas é, é, eu, como, como eu disse, né, eu já estudei várias religiões, não me aprofundei em nenhuma delas, mas estudei até, sei lá, até dois metros de profundidade e fiz isso com a igreja evangélica também por isso que eu, eu tenho alguns amigos de de origem batista e eu acho que tem uma coisa que é legal da gente falar é o seguinte tem muita gente que bota o evangélico no mesmo caldeirão e não é não o não, protestante não. é o protestante e o pentecostal é o pentecostal é, e assim, há uma... E é totalmente se fosse diferente. Se só essas duas, tá bom, mas ainda há uma ramificação enorme dentro... Mas essas duas seriam... as outras são ramificações dessas, é, ou não? É, basicamente, tem o, o protestante, que quando você fala protestante, você tá falando das igrejas tradicionais, né? Batista, Batista é, Congregação... Preteriana, a Congregação já é um movimento pentecostal. Já é pentecostal? Sim, já é um movimento pentecostal. Ah não, é a Deus em Amor... desculpa, fiz é. uma confusão aqui. A Deus é Amor é pentecostal, do sim, Davi Miranda, sim, total. total. Um monte de bengala. <laughs> as, igre as igrejas que gostam de show são os pentecostais, é, né? A gente tem ali, basicamente, com muita força, dentro dos evangélicos hoje, a presbiteriana e a Nea batista, mas aí a gente tem as luteranas, tal, mas que não sim. são tão conhecidas entre o evangélico E isso seguiu o, o, o protestantismo até muito tempo. Aí depois nasceu o pentecostalismo, que aí eu acho que quando abriu o pentecostalismo, abriu-se uma, uma, uma caixa de Pandora, que aí saiu de tudo, cara. Hoje a gente que tem são as igrejas que nascem a cada dia. Aí tem o neopentecostalismo. Que já é uma outra coisa do que o pentecostalismo. Já é outra coisa. O pentecostal, o que, que seria? Tem aqui no Brasil pentecostal? Tem, tem, tem. A Assembleia. A Assembleia, a Assembleia de Deus pente... é pentecostal. Ela não é neopentecostal. Então, depende da Assembleia. Há um... A vitória em Cristo já é neopentecostal. Sim, sim. Eu não conheço tanta a vitória em Cristo, assim, mas olhando de, de, de longe, é um sincretismo. <laughs> você viu né? Sim, os <laughs> caras, eles vão se, se é, tentando se atualizar. Então, a igreja evangélica, desde que chegou o neopentecostalismo no, no Brasil, de dois em dois anos tem uma novidade. Não sei se você já percebeu. Sim. Teve o, o dente de ouro. Já viu essa? Você vai lá, você começa a orar, a unção é tanta que nasce um dente de ouro em você. Já viu isso? <laughs> não. A batista da Lagoinha tinha muito isso. Depois veio o, o cair no poder. Você ora pra cair. Já viu essa? Ben Hinn. Nossa, então, aquele que passa o tela. Isso. Nossa, aquilo é maravilhoso. Isso. Aquilo é lindo, ah, mano. Aquele aquilo é maravilhoso é... de você ver de pitoresco. Exatamente. Então, cara, ele passa correndo com o paletó, vai caindo todo mundo. O cara que atira flecha, assim, cara. Atira flecha de amor, de unção. Puta granada, Nossa, eu já vi granada, cara, granada de, de unção. O cara faz assim, ó. E joga. A gente, a gente dá essas risadas, não é? Não é no fala pra fazer o quê? Porque não. não, não mas, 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 dá, o quê? Dá, não dá, o cara tá não. jogando granada de unção, você quer que eu leve? sério não, não desculpa eu, eu nem eu até não nem nem partilho da ideia de que não é pejorativo é pejorativo O que que eu vou fazer com com a informação dessa caga dando flechada de amor nos outros ah, pelo amor de Deus eu falo eu falo isso porque assim é, eu eu acompanhava aliás até meu pai de Santo gosta gostava muito do Silas Malafaia e meu pai de Santo falava me cara ouve o Silas eu comecei a ouvir o Silas mas Silas de bolinha, o, o Silas, Silas Bigode de... O Silas de Bigode não era neopentecostal. Não. é um O Silas penteca... de Bigode era bem protestante. Raiz, raiz. Né? E aí ele acabou indo. Porque... Né? Se não se atualizar, o Perde, caixa diminui. Né? Na né? época né? que ele era assembleia ainda. Sim, Eu sim. lembro dele na, na, na AD ainda. Não, e... Mas a vitória em Cristo ainda é assembleia, né? Ainda é. Sim. Só que há uma essas segmentações. Hoje a gente tem a Duque Conhece o Duque? Acho que não. Ele se veste de Fred Flinston. Você tá brincando. Com a fantasia cara. do Fred Flintstone. É, a gente fala assim, mas ele se veste daqueles roupão assim que ah, parece o sei Ah, eu sei que... Sei. É igual, é igual o, o, o Edir Macedo com a roupinha de, de judeu, cara. Sim, com, com pá. É, a gente tem né? o Valdemiro com a facada no pescoço, né? Que o, o Bolsonaro não foi o primeiro a fakear <laughs> é uma facada, tá, gente? Isso aí tem escola já, tá? O, Bo... não cai... <laughs> o Valdemiro, o melhor de tudo, é aquela história que ele nadou uma semana sem parar. Você já viu isso Nossa, na África? Essa nem eu vi isso. Da costa da África. Nossa. Sério? Nadou é, uma semana. Ele conta isso. Ele conta isso. Nem Jonas fez. É, Jonas precisou de uma ele, baleia. Ele, ele nadou. Não sei quantos dias sem parar. Porque naufragou e ah, todo mundo. E aí, mas mas... Não, todo mundo morreu, menos ele. Então ele não tem ninguém para falar não. que a história é verdadeira. <laughs> e que ele chegou na costa e que ele chegou lá teve uma revelação de Deus. Cara, é umas histórias, né? O, o, o Valdemiro mesmo, eu tenho uma crítica a ele, né? E eu Só não quero uma. que fique parecendo que, tipo, o cara leva um pastor pra falar mal da de... Não é isso, mas, porra. Não, eu faço esse papel, pode deixar deixa Porra, comigo. porque o Valdemiro, o cara cura no suor. O joelho dele, ele, ele leva manca. No Einstein, cara. Não, ele manca até hoje. Então. É um cara que cura todo mundo e manca. Ele cura todo mundo, mas toma faca. É, <laughs> então, é, é, é uma venda da fé meio. Porra, totalmente errada, cara. Vai totalmente contrário com. Mas o que eu ia falar, por exemplo, dessa questão do pentecostal? Você vende uma raiz pentecostal. Talvez isso seja uma forma também de crítica. Sim. É, se for ver a minha raiz dentro do protestantismo, foi. É, pentecostal, protestante, não, protestante. Batista. Da igreja batista, eu pulei direto para uma igreja neopentecostal pentecostal na minha cidade. Só que na época eu nem sabia o que ela era. Para mim era tudo crente, tudo a mesma você coisa. Entendeu? Eu saí da batista. Mas de denominação famosa ou não? Não, ficou. Ela cresceu bastante depois que estava muito grande no, no Alto Tietê aqui. Uhum. O pastor pegou a pastora, deu aquela coisa que toda igreja uhum. tem, né? O um Pastor come a pastora, deu, deu ruim. É, aí diminuiu. Mas assim, então, até então eu não sabia nem que existia teologias. Sim. Eu saí da Batista e fui para uma pentecostal do nível é, Renascer Praise. Você entendeu? E para uhum. mim era tudo a mesma coisa. Eu era moleque. Depois nesse neopentecostal. É, aí também eu já estava ali com meus 17 anos. Já comecei também a experimentar a vida como um todo. A gente foi para uma igreja pentecostal. Dos que roda, dos que pula, dos que. Uhum. Sabe? Depois desse pentecostal. Eu fui para uma igreja emergente. Emergente é... Aí eu já estou falando coisa aqui de 6, 7 anos atrás. Já já está bem perto da minha. da atualidade. A igreja emergente, não sei se você conhece, é um, é um modelo de igreja. É, é, é. Ah, é até difícil de. De, de, de descrever. De, de descrever. Mas é um modelo que, tecnicamente falando, ela emerge da sociedade, que seria muito legal. Ah. Teria as características da sua sociedade. E isso é tá. ótimo. Mas, na verdade, ela traz as características da igreja que emergiu no, na, na década de 60 na Califórnia. Então, a Sim. gente começou a importar a teologia da Califórnia. E aí eu fiquei nessa igreja até quatro anos atrás. No meio da faculdade de filosofia, eu rompi com essa igreja e comecei a garagem a qual eu sou pastor hoje. Que ela, é, ela pode ser determinada como protestante ou pentecostal você não determina ela? Eu, eu diria protestante no sentido de, de evangélico, né? O, o protestantismo, que na verdade não protestou nada ali, né? Lutero, Calvino, eles tentaram fazer uma reforma, não reformou muita coisa, aí abriu dois segmentos e aí começou a bagunça que a gente está hoje. Então eu sou. Eu, eu, eu me considero. Evangélico, como um todo. Sim. Só que veja bem, isso que é interessante. É, se você colocar aqui Valdemiro, Edir Macedo, Malafaia, mas aí eles, eles se parecem muito, vamos pensar em outros aqui. André Valadão, é, Ander, Pastor Anderson Silva, não sei se você conhece Sim. esse cara. É, Pastor Lipão. Do Caio Fábio. Caio Fábio tá do meu lado. O Caio Fábio Sim. tá, eu tô na fileira do Caio Fábio. Aliás, eu sou muito fã do Caio Fábio. Não, cara. o Caio Fábio é amigo pessoal. O Caio Fábio está... Então, assim, e ele, tô... tava em São... ele tá em São Paulo ainda? Tá, ele tá participando dos podcasts aí. Ele é Porra, um... eu tô ele é louco amigo. pelo contato dele, cara. Que isso, pô. Eu tenho o um WhatsApp dele, eu converso com ele. Porra, o então... John, o meu pastor, é sócio dele na livraria. Porra, eu... cara, eu tenho o um sonho de conversar com o Caio Fábio. Cara, é, tirando assim, o Caio Fábio tá muito velho, né? É difícil, assim, tem toda uma você marca Sim. com ele, aí tem toda uma questão de saúde, Sim. mas assim, dá certo, dá certo. Mas o que eu ia dizer, se você pega essa roda de pastores que eu tô falando, Paulo Júnior... Cara, nenhum vai concordar um com o outro em nada, em nenhuma vírgula. E eu não vou concordar com nenhum deles. Se o Silas Malafaia falar assim, Jesus Cristo é o Senhor, eu discordo dele. <laughs> eu, porque eu não sei quem é Jesus para ele, nem sei o que significa é, Senhor para então, ele. Esse é o problema. Então, assim, os evangélicos não é só que eles não são. Nós não somos um grupo hegemônico dentro desse evangélico cabe tudo, cara. Infelizmente cabe tudo. É, eu, eu acho interessante a gente falar isso porque eu acho que nós umbandistas, né, temos uma visão um pouco distorcida sobre o evangélico, achando que é um bloco só e não é, não é. Sim. Né? É, porque é o que cada tá na um mídia. vai ter uma visão. É. Não não, não é, é o umbandista, tá, tá? É o brasileiro como um todo. Quando pensa em evangélico, a primeira figura que vem na cabeça é Edir Macedo, Malafaia. É os caras que compraram com milhões TVs, de reais né? as TVs, né? Mas não, é, tem... tem, Quem tem... Foi o... Uma pergunta aqui, isso eu já tentei procurar e não, nunca consegui achar. Uh, o evangélico, ele se determina, entre aspas, filho que vem de uma descendência do Lutero, do, do, do Calvin, porque Sim. são protestantes. Só que o Lutero mesmo, eles fundam a igreja luterana. luterana. Sim. Da onde a igreja luterana vai se tornar evangélica? Quem que, quem que é o primeiro evangélico que você tem? Fala, porra, esse cara é o fundador da igreja evangélica? Mas tá... é, não tem isso. Não tem não isso. Não tem isso, porque veja bem, é, a gente tem o, o Lutero, que aí tem, temos a igreja luterana. Se você for chamar os evangélicos, eles nem vão, a maioria nem vão é, é, entender, conceber a ideia de que o luterano são evangélicos. Isso é a igreja o luterano luterana é evangélico. É para ser dentro de um segmento do protestantismo. Mas os evangélicos de hoje não reconhecem eles como evangélicos. Tá Porque entendendo? eu imaginaria que o luterano estava católico ainda, ou não? Ah, aí a gente teria que chamar um luterano para ver como que eles mas é, é ser católico eu acho impossível porque o Lutero foi o principal da reforma mas depois teve uma junção depois não teve que, ah, um que a, a igreja né? católica meio que depois abraçou os luteranos ou não vocês são sim tanto é que se você for numa igreja luterana você não consegue diferenciar na liturgia você não consegue diferenciar a liturgia de uma igreja católica é, então mas na teologia é parece diferente. parece os evangélicos então é isso que é interessante né mas talvez a, a igreja eu vou colocar assim: principal que começou o um movimento evangélico, tentando responder a sua pergunta, que é bem densa, talvez seria os presbiterianos. Que descendem ali, vou colocar assim: descendem do Calvino. né? Ah. A presbiteriana é calvinista, né? Os calvinistas, eles. Eh, o Calvino mesmo não escreveu os que os calvinistas pregam, né? Sim. Os discípulos de Calvino escreveram o que tem ali, os cinco pontos do Calvinismo. Não sei se você já viu o que é a Túlipe. Não. Predestinação, uma, uma coisa, uma delas é a Sola grata que eu tenho tatuado no pescoço, é, e depois começou o movimento presbiteriano, que é o que nós temos até hoje, né? Presbiteriano Sim. do Brasil. Tá. Só que da, daí já saiu a Presbiteriana Independente. Eu era de uma igreja chamada Presbiteriana da Graça. E eu já fui pregar numa igreja que chamava Igreja Evangélica Protestante Presbiteriana Pentecostal. Que tudo é... junto. Não, tá tudo ali. Eu acho que ali o negócio... É <laughs> como assim... Gente, ninguém sabe o que vai acontecer aqui. Porque é. a gente é evangélico, protestante, presbiteriano e pentecostal. Então, a partir do momento que você fechou as cortinas aqui, é o que tudo pode acontecer. E o rito muda ou, ou não? Não tem nem rito, cara. É um negócio louco. Me chamaram duas vezes pra pregar lá. Me chamaram a primeira. Eu fui... Falei um monte de absurdo no púlpito, <laughs> chamaram a segunda, falei, ah, vocês estão de brincadeira. Vocês gostaram de sofrer. Fui de novo, aí falei mais um monte de absurdo, aí não chamaram mais. Mas, cara, é, é uma, na verdade, isso é uma igreja neopentecostal. É uma igreja tá. neopentecostal que tenta trazer símbolos de todo lugar pra atrair todo mundo. Você tá entendendo? Não entendi. Lá no meu bairro tem uma igreja neopentecostal, evangélica, neopentecostal, que se você entrar lá... É... Com certeza, eu que não tenho tanta familiaridade com a umbanda nem com o candomblé, mas eu conheço o estereótipo. Sim. E aí eu vou falar, você me corrija, por uhum. favor. Mas aquele estereótipo, daquelas roupas brancas, rodando. É, a igreja lá que eu tô falando é exatamente isso. Lá tem o um sacerdote, o um pastor, ele, ele vai vestido com os roupões, é, cada dia mais africanos. Cor. O pessoal roda e tem é muito parecido com a liturgia que eu conheço das religiões de matriz africana e é uma igreja, entre aspas, evangélica, protestante, que demoniza as igrejas, as, as religiões de matriz africana. É, é, é muito louco, né? Isso, eu tenho. Eu participo de vários grupos, de vários fóruns, né? Uh, e direto os caras mandam aqueles vídeos de igrejas pentecostais rodando. Isso. Com um ponto de Umbanda. Exatamente, o, você, você Com um bem, ponto então. de Ansan e. Isso. Porque não, não nada. tem muita diferença. Não tem. É, eu, dentre as minhas mediunidades. Uma das medidas que eu tenho é a vidência. Então eu vejo o plano espiritual, eu vejo os espíritos. Tá. Isso desde de pequeno. Uau. E eu já fui em vários momentos. Nunca fui numa igreja evangélica, nunca entrei. Mas eu já tive vários momentos com igrejas evangélicas, por exemplo, de lugares abertos. E uma delas que me marcou muito foi um dia que eu estava comendo num restaurante japonês e ele era na mesma altura de uma igreja pentecostal. E eu assisti o rito deles Porque eu fiz questão, a minha esposa estava junto Eu falei, troca comigo, Estragou eu quero comer e eu quero assistir Ao contrário Aquilo me chama muita atenção Porque eu vi, agora os evangelhos ficam muito bravo Mas o que eu vi de espíritos Que incorporam E tomam as pessoas, cara, do mesmo jeito Que no terreiro tá aí. Não tem diferença, você pega o cara Ah, ele Não. está falando uma língua uh, Dos anjos Que nada, cara, esse cara está em transe tá em Ele transe. tá em possessão porque no trânsito é a mesma coisa. Se você pegar. Uh, e aí a gente vai entrar num, num negócio bravo agora, que é todos os bandidos. Como, como você fazer um bandista e um evangélico se juntar pra odiar o nosso podcast? Entendi. Que é a mesma coisa de você pegar uma entidade de um banda chegando falando uma outra língua que ninguém consegue entender. Sim. Que é a mesma língua latim que dos, dos os caras nos exorcismos faziam que não é latim aquilo. Uhum que nada mais é do que um transe cerebral que está construindo palavras na sua Uma cabeça, cartaz, cara. É um... É isso. O uh... fenômeno é o mesmo. Agora, é até agora um fundo você espiritual. Agora você pegou pesado com os evangélicos. E eu concordo em absoluto com você. Eu concordo em absoluto com você. Só que o que o, o, os, vocês, os candoblecistas, os umbandistas, chamam de... É, é possessão que vocês chamam? Incorporação. Em incorporação. Os evangélicos vão chamar de unção. Eles falam que é, é o mesma Espírito coisa. Santo. E é a mesma coisa. Só que eles demonizam o que está acontecendo lá. E eles fazem a mesma coisa aqui. É, é, Esse é, é o ponto principal da loucura deles. Sim. Nossa, né? Porque eu, eu me coloco dentro disso. Eu não faço isso, tá? Eu não, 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 rodo, não rodo, não pulo. Mas na, sua eu... casa, no, no, na sua casa? No, na sua igreja, por exemplo, não fala em línguas. Não, não fala em línguas, porque. Isso é um absurdo. A língua que nós temos, é, a língua que nós temos na Bíblia é o que acontece em Atos capítulo 2, que é um fenômeno para expansão da mensagem de Jesus. Então nós temos ali pessoas de várias línguas, vários idiomas, eles não se entendiam. De alguma forma, os apóstolos eles são tomados, que a gente pode chamar de unção, e eles conseguem dialogar com pessoas de outros idiomas. É isso, ponto final. Ponto final. Aí no final ali de 1800 virada para 1900 século 19 Sim. começa o movimento lá da Rua Azusa nos Estados Unidos que tem um fator social muito importante que, que é? eu não, não tenho a mínima ideia do que é isso não, não conhece a, a, esse não. fator da Rua Azusa a Rua Azusa foi praticamente o um nascimento do movimento pentecostal que foi um grupo de, de pretos e pretas e aí, tem toda a questão social, é, da, da segregação ali nos Estados Unidos, tá? E eles começam esse movimento de evangélicos, de igrejas apenas de pretos e pretas. Então, há um fator social muito importante e poderoso. Que, so... que é legal falar que o evangélico somente nos Estados Unidos está muito vinculado com os pretos e pretas, né? Sim, por causa desse nascimento da Rua Azusa. Aí tem as igrejas que é, vieram da Filadélfia e todo aquele lugar que era mais é, segregador nos Estados Unidos. Então, o movimento social é muito importante. Só que disso nasce... Toda a liturgia pentecostal. Até porque, se estamos falando de, de pessoas pretos e pretas, há uma, há uma carga cultural apenas deles, que eles trouxeram de outros ambientes. Então, nasce, e ali é muito bonito o que acontece. E o que acontece ali, na minha opinião, é legítimo. Agora, o que, que acontece? A gente está tentando importar isso até hoje. Então, esse chega benéias que os pentecostais falam, é uma importação, é uma reprodução. Desse transe que aconteceu na rua Zuza. Só que na história da igreja toda, de 1900 anos para trás, não há relatos disso. A não ser a Atos capítulo 2. Então não é só que a gente não fala, a gente não reconhece isso como algo espiritual. Não reconhecemos como algo espiritual. Pô, que legal. Bom, eu vou já partir para as nossas bolinhas, né? Porque o papo aqui. Quanto tempo já tem tá de podcast aí? Que Uma é hora isso, e cinco, mano. Ca pra cara? Pra mim era tipo 20 minutos. Pra mim também. Aliás, né uh, vai ter o speak hoje, que Agora estamos que eu gravando. Ali, que tem então, porque... a minha barriga tá grande ali. Ó. Ah. <laughs> Não, porque o, o assunto vai muito... Aliás, eu já quero te convidar pra outro momento, cara. Vem, vem. Aliás, é, eu tenho muita vontade nesse podcast, provavelmente só pro ano que vem que a gente vai conseguir fazer isso, que é juntar numa mesa um pastor, um padre... Alguém do Candomblé a gente fazer Boa. um bate-papo sobre, por exemplo, eu tenho muita vontade de um dia fazer isso. Pontual, por exemplo, aborto. Falar só alguns. Nós quatro. E muito aí? Bom, muito bom. Pô, é... casamento gay. Boa. Eu acho que isso seria interessante. Mas é depende o... as pessoas que vierem, vai ser muito interessante. Não, vai ser bem legal. Bom, agora nós temos alguns. O ah, que, que é isso? Quatro... Que... agora fiquei com medo. Agora você bolinha. vai tirar uma bolinha. Eita. Aqui nós temos perguntas. De todo mundo que já passou por aqui. Ah, Eles isso. não tinham a mínima ideia que seria você tipo que passou Se Assim, vivia. eu vou escrever uma pergunta hoje, vou jogar aí que Cê o vai outro fazer vai pegar. Isso? isso. Cara, isso é muito louco, hein? É tipo uma Pokébola. Tipo isso. Puxa uma vou aí. Vou pegar a preta que eu gosto de preto. Vamos ver. <laughs> Quer ver? Vai ser uma pergunta. Se você já fez trisal. Do... <laughs> Quer ver? Alguma coisa desse lado. Não. <laughs> não, não, não. não. Ser... <laughs> é. O Bruno Couto. Bruno Couto é um bandista que já teve aqui. Ele é dono da editora Mariô. Então, tá. É um cara que é muito ligado aos estudos, que já foi evangélico. Sim, sim. Que bom que ele Ué. se libertou disso. <laughs> Deus abençoe, Bruno. O Bruno perguntou o seguinte: o que te magoaria na religião e te afastaria dela? O que, que aconteceria se que você falasse assim, cara, não sou mais evangélico? Tchau. Ah, já aconteceu. Eleição do Bolsonaro. Não, a eleição do Bolsonaro é um fator. É, o apoio. Da igreja evangélica como um todo, né? não são todos, mas a grande massa, apoiando o que eu considero ser um, um novo formato de um fascismo, né? o neofascismo. Então, é, em 2018, a garagem, a igreja a qual eu sou pastor hoje, e o Inadequados, o, é um movimento também que eu, eu fundei e faço parte até hoje, nasceu ali em meados de 2018, porque a igreja evangélica abraçou Bolsonaro, o bolsonarismo. Levou o Bolsonaro, fez os seus púlpitos de palanques políticos, Sim. fez a arminha com a mão. Eu E eu posso mandar aqui um milhão de relatos que desde meados de 2018 eu estou recebendo. Pessoas que foram expulsas da sua igreja porque não vestiram camisa do Bolsonaro. Pessoas Caramba. que foram ameaçadas pelos seus pastores porque não votaria no Bolsonaro. Então, 2018 é um marco na minha vida. No meu ministério pastoral e na igreja evangélica brasileira. A igreja evangélica não é e não será mais a mesma de 2018. Porque não só eu, mas muitos pastores, líderes, pessoas romperam com o movimento evangélico em 2018. Porque eu tenho uma ideia de que o evangelho é para as minorias, para os pobres, ou para as maiorias que foram minorizadas as mulheres, os pretos e pretas. Aonde Jesus andava? Os né? LGBTs. O que Jesus fazia? O evangelho não tem nada a ver com arminha na mão, com meritocracia, com vingança, com bolsonarismo, com o neoliberalismo. Então, assim, não é que me feriu e eu falei, ai, mas me estimulou a lutar contra. Porque até meados de 2018 eu ainda era pastor de uma igreja evangélica, entre aspas, comum, que era a igreja emergente. Quando eu vi isso acontecendo, eu falei, não dá mais eu preciso me posicionar. E aí eu comecei a usar as redes sociais para isso, e aí hoje estou aqui por causa disso. E é muito doido a gente imaginar isso, né? Porque a denominação evangélica como um todo não é contrária ao Bolsonaro. Nunca fez uma nota de repúdio, por exemplo. Não, eles. Eles que colocaram o Bolsonaro no poder. Enquanto todas as outras religiões, a CNBB já fez nota de repúdio pro Bolsonaro. Sim, sim. sim. Então você vê assim, todas as outras religiões já viraram as costas. Não, é, é porque assim, é, é muito difícil. Quando a gente tá falando de evangélico, Leo, há notas de repúdio de evangélicos, mas é uma parcela. Mas não representa a religião, vamos dizer mas assim. É, né? não representa. Mas não há nada que represente. O Malafaia, ele quer ser o. o, o, o... O, o nome, o Papa, né? O Papa, mas não é, ele representa talvez 10% dos evangélicos. Mas, por exemplo, a Umbanda também não tem um Papa e nenhum líder. Mas a Umbanda não apoia o, o Bolsonaro. Como um todo. Como um todo. Os a religião não apoia. Então, é. Existem umbandistas que apoiam. Mas que é, é uma falo. minoria. Totalmente. Eu ainda falo, um bandista que apoia o Bolsonaro, alguma coisa ele ainda não, tem, não entendeu certo. Ou a religião <laughs> ou o Bolsonaro. O dia que ele entender certo um dos dois, ele fala, não caso. Sim. É igual meu pai. Meu pai, a religião. meu pai fica bravo, mas eu falo que meu pai ele é bolsomínio. Meu pai, ele vota no Bolsonaro. Sério. E ele fala pra mim que ele é bolsomínio de esquerda. Eu falo, pai, alguma coisa o que tá que é errada é? no Desculpa, seu discurso. Meu não... pai é Olha, eu, meu, eu meu um, pai é um cara que quer me botar o nome de Che Ivara. É, então, é, é que é muito longo. Mas depois a gente fala. Não, não essa eu preciso. O É, é, é <laughs> meu, o meu pai é um cara que serviu na, na, como soldado na época da ditadura. Só que ele era contrário. Ele botava disco do Geraldo Vandré pra tocar em Brasília. Meu pai foi preso pela ditadura. E meu pai hoje vota no. Pra é bolsonarista? É. é porque eu ele, preciso conversar com seu pai, porque cara. Porque o meu pai era lulista, cara. E meu pai se sentiu traído Ah, decepção. Eu conheço os dois dor... ou três. Qual que é a pior assim? dor que existe no mundo? É Tradição. a dor de corno, cara. Ah, Meu Deus. pé é viúva do Lula. Não tem jeito. Mas Caga, ótima sua pergunta. Isso. Agora nós vamos para nossa outra bolinha. São vagas bolinhas. Nós vamos para polêmica. Nem vou fazer prova hoje. Nós temos algumas polêmicas. Tá. Tira é uma. Polêmica das. minha. Antes de tirar a polêmica, qual é a pergunta do pastor Berlofa que vai estar aqui? Ah, mas assim, de, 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 de sem me deixar de eu bate pensar. Ponto. Ai meu Deus me dá um minuto <laughs> é basicamente são pessoas religiosas que vêm aqui sim ou não eu também tem vontade de trazer tipo o presidente da associação dos ateus ótimo ótimo fiz uma live esses dias com o professor é... nossa agora ficou feio porque eu esqueci o nome dele é que coisa ridícula né tem mano? problema a gente me bota perdoa embaixo. meu irmão <laughs> acontece me perdoa o Daniel o Daniel e um ateu batemos um papo incrível é, deixa eu tirar uma bolinha aí, eu penso uma tá pergunta. Vai. Eu vou pensando aqui, vou pensando você aqui. Você só não esquece de me passar, porque eu, eu Não, eu vou, de me não, pedir. não, eu vou pensando aqui. Enquanto você abre, eu vou pensar. Olha, pode ver que as bolinhas são diferentes, que eu falei assim: eu vou pegar, vou, vou escrever umas polêmicas só evangélica para ele tá. responder, né? Mas pode escrever aí. A pergunta que eu faço é: quem ou o que é Deus para você? Ponto. Que parece uma pergunta boba, mas me fizeram ela esses dias num, num outro podcast e eu estou devendo a resposta até hoje. Você sabe que se alguém um dia me perguntar isso, já me perguntaram. Eu gosto muito do conceito judeu de Deus, mas o judeu raiz, que é aquele que é assim, o inanimável. Não dá para denominar Deus para mim. Sim. É, num aspecto teológico, acadêmico, eu acho essa uma boa resposta. Mas eu acho que, quando me perguntam Deus para mim, o que eu chego mais próximo de responder é o outro, é o próximo. É, eu, eu gosto muito do Deus budista, que é o Deus interno. Deus o interno. budismo não acredita, num, até acredita num Deus externo, mas. O Deus in... você é a partícula de Deus. Deus é você. Você é Deus. Eu sou Deus. Todos somos deuses. Eu gosto disso. Eu gosto dessa, eu, dessa teologia. Eu gosto desse não que o outro seja Deus, mas que Deus está no outro. Sim. É para mim atingir né? Deus. Eu só, eu só consigo atingir Deus a, através do outro. É isso que Jesus falou. Fora da caridade. É quando, quando Jesus fala assim, ó. Quando vocês deram de comer aos pobres, quando vocês deram de comer quem tem fome, uhum. beber quem tem sede, vocês fizeram a mim. Então eu entendo que eu só consigo alcançar tocar em Deus através do outro. Mas é uma resposta muito confusa ainda. Sim. Boa. Eu, eu partilho muito disso. A igreja evangélica respeita as outras religiões? Não. Nem um pouco. nenhum um pingo. Nenhuma. Nenhuma. Nada, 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 nada. E é lógico que eu volto a dizer, né? Os evangélicos não são um grupo hegemônico. Então há. Sim. Eu sou evangélico. E sou completamente respeitoso de qualquer outra religião. Qualquer outra religião. Hoje eu recebi, inclusive tem alguém me ligando aqui. Hoje eu recebi uma luciferiana no meu Instagram. Caramba! É, que ela falou que um post meu estava num grupo satanista. E eles estavam ali debatendo e elogiando o meu posicionamento. Sim. E ela falou: ah, Você tem meu respeito? Eu falei: Você tem o meu. Ponto final. E eu nem sei exatamente do que se trata a religião dela, não conheço Sim. exatamente o que é o satanismo. O meu primeiro contato com, com você foi num post que eu vi você defendendo o saquinho de cosmo Damião. Olha, foi bem recente, não. Foi, foi bem recente. recente. Pois Quando é. Quando o pessoal começou, porque a minha esposa já te seguia, o Thiago já te seguia. Pô, vou trazer o Belo. Eu falei, pô, mas não sei quem é esse cara. Aí eu comecei a procurar tal, aí um dia apareceu. A primeira vez que apareceu foi isso. Você defendendo um post do saquinho de cosmo Damião... Eu falei, cara, pô, que legal. Porque é cultural. Respeitar o próximo. Pô, é, eu não vou lá na Marcha de Jesus encher o saco de ninguém, cara. Pois é, isso E, e foi, tem uma grande não... diferença. O meu saco de causa da minha não tem ajuda governamental não pra Não tem sementa, verba, né? né? Não tem não verba tem do verba, governo exatamente. pra ser né? A gente vai lá comprar a Maria Mole. Mas exatamente. eu não vou lá encher o saco porque aquilo é cultural, cara. Né? Eu não vejo problema nenhum. É, é, eu vejo isso com, com uma cara muito ruim. É, eu até fiz isso porque agora em Santos conseguiram colocar uma imagem de Emanjá. Na Praia de Santos. Isso já é uma costume. Aqui no Brasil, a maioria das praias tem claro. imagens de já Em Santos não tinha. Cara, a estátua tava pronta tipo há dois anos. E foi uma briga. Uma briga tremenda. Por quê? Porque o Estado é laico e ah, pode privilegiar. Isso é lógico. Aí é legal. Cara, eu gravei. Aí eu tô lá gravando e falei, pô, que legal que botaram a imagem, isso era um absurdo tal. eu falei, peraí. Aí eu fui lá atrás, tinha uma cruz Aí com foi. Jesus. Aí falei, não. Eu, fui, eu gravei esse vídeo tá no meu canal. Falei, vamos lá dar uma olhada. Quando eu cheguei lá, sabe que ano foi colocada aquela cruz? 1870. E está lá até hoje. Falei, olha que interessante, né? A imagem de Emanjá não pode porque o Estado é, é laico, laico. Mas a cruz com Jesus pode desde 1800. Mas eu vou tentar te explicar a cabeça do evangélico. Ele, ele de alguma forma, ele acredita que Jesus, que é o, o, a principal referência da divindade dos evangélicos ou dos cristãos, está acima da laicidade. E aí, a gente entende que o Brasil hoje tem 86% de pessoas cristãs. E as 14 que não são já foram, praticamente, né? Sim. É, o, o cristianismo no Brasil, mano, ele não é uma religião, ele é uma cultura. Sim. Você pode não fazer parte de uma religião. Você sabe quem é Jesus, o Espírito Santo, o Papai do Céu, a mamãe, mamãe falar para você: vamos orar para o Papai do Céu. Então, ele é cultural. Então, de alguma forma, eles acreditam realmente que esse Deus judaico-cristão, Jesus, está acima da laicidade. E a laicidade só, só funciona aqui embaixo desse pra cosmos. Para quem é, é. Jesus é, um absurdo, é acima cara. disso. É, é um bagulho louco. Mesmo. Mas, respondendo a pergunta, não, não. Não é que só não respeita. Eles deliberadamente atacam. Combatem? Né? Ofendem, combatem qualquer religião que não seja deles, sobretudo as religiões de matriz africana. Sim. Porque além de intolerantes religiosos, somos racistas, somos homofóbicos, somos machistas. E me corrija se eu estiver errado, eu percebo as religiões de matriz africana abraçando muito Sim, essas pessoas que eu acabei de falar: Sim. os pretos e pretas, os LGBTs. As mulheres têm um protagonismo o, forte. As mulheres têm o mesmo poder, não existe diferença. Até as pessoas trans, que são ainda mais difíceis. Sim, sim. Mas respeita 100%. Os evangélicos então, é bem não entendem mesmo. nada do diferente. O que é. foge do padrão da, da família tradicional brasileira. E aí as, as, as religiões, qualquer outra religião, e sobretudo as religiões de matriz africana, indígena, são alvo de ataques dos mais terríveis dos por isso que realmente eles acertam quando eles falam que eles são terrivelmente evangélicos porque eles são eles são terríveis uhum. mas a minha última fala sobre isso é nem todos são assim sim existe uma fila de pastores, pastoras, teólogos, teólogas, que estão combatendo esse fundamentalismo religioso. E tem crescido, tem esse, crescido. Esse, esse movimento? Isso Principalmente é muito legal. graças, e aí vocês vão ficar loucos, agora. graças <laughs> ao Bolsonaro. É. 2018 foi um marco para o Berlofa e para todos os outros que hoje caminham comigo Fala assim, chega, vamos sair desse sistema e começar algum, um movimento novo. Então, tem, ainda somos uma minoria, tá? Somos ali, Sim. se eu fosse pensar em números, 2%, 3%, mas... Tem, e sofrem ataques crescer. também. Nossa, eu sofro é, ameaça de morte, já sofri. Caramba. Ligação anônima. Paga, a gente vai te matar. É isso. Mas, cara, isso. Não, quem, quem ameaça não mata. Não, são é. covardes. Pega mais uma bolinha. Mais uma bolinha. Mais uma, uma polêmica. A gente gosta de polêmica aqui. A igreja hoje representa Cristo? igreja evangélica é. não infelizmente não se Jesus aparecesse todo mundo é, eu acho muito doido que ele matar ele vai Jesus voltar ele vai voltar se ele voltar o que que ia acontecer ninguém reconheceria ele vai aparecer um homem preto de mãos calejadas, que vamos, vamos trazer o Jesus para o nosso contexto de hoje vamos tentar fazer aquele essa... Jesus da mangueira para mim seria o Jesus boa é isso é isso vai aparecer Jesus. um cara Andando pelos becos, pelos guetos. Você conhece o Padre Júlio Lancelotti? Sim, conheço, há muitos anos. Ele é aqui do lado. É isso. Vai do aparecer lado. um Júlio Lancelotti. Sem, talvez, toda a carga, entre aspas, com todo o meu respeito, minha admiração, Sim. meu amor pelo, pelo Lancelote. Meu sonho é dar um abraço nele, ainda não tive essa oportunidade. Vai aparecer um Júlio Lancelotti. Vai aparecer um Carlinhos Queiroz. Pastor Carlinhos Queiroz, ele é um pastor que, que ele passa grande parte da sua vida junto com os moradores de rua debaixo das pontes um Sandro Bernardes né ele teve aqui semana passada semana não retrasada conheço. o Sandro é um cara da umbanda que em plena pandemia o terreiro fechado ele falou não vou ficar com o terreiro fechado chegou ele chegou sem ajuda de ninguém Lógico que algumas empresas chegaram a ajudá-los, mas sem ajuda governamental, 2.500 marmitas diariamente, os terreiros dele. É isso. Vai aparecer um cara assim, um cara que abraça as minorias. Quais são as nossas minorias hoje? Os LGBTs. As mulheres, os, é pretos, a... e os pretos. pretos e pretos os trans vão para... abraçando essa minoria, tomando uma cerveja na, na esquina com a galera. O que, que o evangélico vai falar? Esse aí é um demoniário, Vai se converter. É. Vai se converter. Eles vão falar para Jesus. Vai aceitar Jesus? Você é esquerda toga. Ah, Aquele vai, vai é esquerda toga. Cara. Vai para Cuba. Vai. É isso. Cara, é, eu acho tem um cara que eu gosto. Eu gosto muito do Papa Francisco. Eu gosto. Eu dele. gosto dele também. E eu acho muito louco o dia que ele falou assim. Eu sou de esquerda. Lógico que eu sou de esquerda. Para mim, o maior esquerdista era Jesus. aí Porra, cara. Aí, os, não os fala os isso, que os cara maluco. fica bravo, cara. E aí, só para... Tem uma brincadeira que o pessoal fala assim, ah, mas Jesus está à direita de Deus. E tem a parábola, inclusive, a que eu citei. Meu, né? Não é possível que alguém fala isso. Fala, fala assim Porque Jesus <laughs> fala assim, vinde benditos de meu pai e fiquem à minha direita. E os bodes fiquem à minha esquerda. Agora, o que ninguém pagou para pensar é que aí, se Jesus está à destra do Pai e de frente pro povo, logo a esquerda de Jesus é a destra do povo. Então é invertido, tá bom, gente? É invertido. Agora eu vou te contar um negócio que você vai cair da cadeira. Eu recebi vários textos de vários irmãos kardecistas que dizem que o Bolsonaro é uma profecia do Chico Xavier que ele veio para salvar o Brasil. É mesmo, é. mano. Os espíritas também estão nesse bolo. É, né? meu amigo. É por isso que eu falo. Porque uma galera é, guarda, não é uma regra, mas assim, os espíritas, eles estão ali na, na classe média, né? Estão em alguns. Então eu, eu, eu entendo isso. Por mais absurdo que seja, eu entendo o motivo. Eu, eu ouvi isso. Não, ele é. Ele é o profeta, porque ele vem montado no seu que, branco. Aí tiraram uma foto dele num carro branco. Puta Só se Foi Um pás, avião né? cheio de cocaína que pegaram dele lá e montado no... <laughs> Bom, agora eu preciso do seu isqueiro, Tchelo. Você vai fazer o seguinte, nesse nosso quadro, você vai escrever aí o que que você vai querer que a gente queime no nosso caldeirão. Mas isso aí é ruim ou bom? Mal. Mal? Mal. O que, que a gente tem que queimar? O que, que a gente tem que exorcizar? Ah, muito clichê. É grandão assim? Vai fazer uma fogueira agora, um né? Pode ser. Assim, um... Não, pode vai ser. Vai fazer uma fogueira. Quer é que eu escrevo pequenininho aqui? Melhor? Não, a gente corta isso aí, não tem problema não. O que que você escreveu? Posso mostrar aqui? Ó. Pode? Não vai dar para ver, talvez. Não. Bolsonarismo. Eu não vou nem falar do Bolsonaro como uma pessoa, porque seria não que eu não tenha vontade de botar fogo nele às vezes, mas <laughs> o que ele <laughs> representa. Ah, né? Você vai falar assim, por? Mas e? Aí, e o amor? Ah, Jesus o amor? abraçaria Bolsonaro? Lógico que não. Mas, Será? É lo, mas lógico que não. Jesus, ele, não sei se você sabe, Jesus ele ele se deparou uma vez com um grupo de milicianos. Isso tá no, tá no Evangelho. Ah, é? Sim. Dentro do templo havia um. um... Olha aqui, que ritual bonito. Queimando o bolsonarismo. Isso aqui vai virar um corte pro meu canal. Dentro do templo havia um esquema Eu, eu, eu Tem um monte de pai de santo amigo meu que é o mas é o pai Léo queimou esse com mais alegria. Ah, Imagina, eu tô triste. Que isso? Estamos aqui em pranto. Ah, oh. é, aquele, aquele episódio em que Jesus pega o chicote e, e expulsa Sim, os, os a, vendilhões. A, é, não é só vendilhões, é uma milícia. Porque havia toda uma é, é difícil explicar isso, mas assim resumindo é, nós estamos na Páscoa, então todos os judeus vêm para fazer as, o seu ritual de sacrifício da Páscoa. Então todos vêm com uma pombinha, todos vêm com o seu animal, porque era muito caro comprar um animal. Então o que, que eles faziam? Eles achavam um defeito no animal que o judeu trazia, o pai de família trazia, o trabalhador para que ó tá vendo a sua pomba que você trouxe? Tá vendo que ela é um pouco vesga? Então não serve, vai ali compra uma pomba ali do daquela barraca. Aquela pomba superfaturada. E aí aquele dinheiro ia para os governantes, ia para o sacerdote, Anás e Caifás. Então era uma milícia montada. Bom, não sabia disso. Sim, é uma milícia. O Lucas, no capítulo 2 ou 3, agora me fala a memória, ele faz essa denúncia. Ele fala do, da folha de pagamento do César. E ali Anás e Caifás aparece. Uma hora a gente Caramba, pode conversar só sobre isso. Legal. E aí Jesus o que, que faz? Ele conversa, ele dialoga. Ele faz Boa um nenhuma. chicote, uh, ele é. faz um chicote, e alguém fala assim: ah, ele fez chicote, mas não bateu em ninguém. Não, ele fez um chicote para pendurar no pescoço. Ele fez um chicote, chamou a galera, vamos lá, e quebrou tudo dentro. Então, assim, eu tenho certeza absoluta que, que Jesus não só não abraçaria Bolsonaro, como ele, ele combateria. E não é o Bolsonaro, é o bolsonarismo que me preocupa. Porque o Bolsonaro, daqui a um ano e pouco, tá fora. Não se reelege, graças a Deus. Agora, esse espírito que ele trouxe, cara, que a gente chama de bolsonarismo, esse. É um é bem assustador, né? Queime! Queime! É. Esse fascismo, né? Fascismo, é esse novo modelo de fascismo. É. Eu, eu, eu sou um cara muito tolerante. Eu só sou intolerante com intolerância. Sim. Então, por exemplo, pra mim os caras falam assim, pô, você é intolerante? Não, pra mim. Pois é, o cara é nazista, tem que tomar um tapa na cara. Claro. É isso. Não tem diálogo. Não meu. tem diálogo. Não com tem esse assim, tipo de coisa não dá. Tira a suástica do braço. Não, porque... Chega com dois pés no peito. Tem que tomar esse cuidado. Porque se a gente não tomar esse cuidado, meu amigo, não aí isso é... pode voltar. E a hora que se isso voltar... Liberdade de expressão tem os seus limites, Acabou. né, cara? Sim. Tem os seus limites. Eu, não posso expr... eu não posso expressar a minha homofobia, eu não posso expressar o meu racismo. Se eu sou... E... A maioria são, e eu ainda sou de alguma forma, estou em desconstrução. Eu tenho que, no mínimo, engolir aquilo para dentro de mim, não expressar isso de forma nenhuma, porque é vergonhoso. Sim. Você falou disso de, de milícia, né? Outro dia, eu <laughs> brigaram aqui no meu canal porque eu estava defendendo o Barrabás, porque o Barrabás era um líder sindical. E aí estavam. Porque tem textos, né? Falando do Barrabás. Que o Barrabás ele, ele não foi preso porque ele era um ladrão. Ele foi não. preso porque ele queria a mesma reforma que Jesus queria. Ele também sim, queria. Sim, só sim, que ele usava sim. uma espada. Era é, um tem o André o, o ben hur a nova, a nova versão do ben hur mostra um sim. pouquinho ali do Barrabás e de como a coisa, É muito legal. É bem ah, isso que E Jesus falou. era um cara que trocou altas ideias com ele, né? Provavelmente, provavelmente. Tem, isso. Isso. Provavelmente. tem, tem, tem um, um texto, depois o eles fez até um especial disso. Sério? De uma conversa que, que eles chegaram a conversar, tipo, algumas horas. como informações ali. Ali. É bem, bem provável. E eles conversaram algumas coisas e o Barrabás fala assim, cara, eu vou ser solto. Eu só preciso da sua autorização. Porque pra a gente continuar. vai tomar tudo isso aqui. Ele falou, porque eu e você, na sua palavra e na minha força, acabou. Eita, e aí Jesus que fala dupla, assim. Hein? Não dupla. Mais uma vez ele fala não. É aquilo que ele fala para Pedro, né? Meu reino nunca vai ser... É, assim eu disparo. acho que essa é, é aquela... aquela É Malcom X ou Martin Luther King, tá ligado? É, é. Eu acho que a gente, todo mundo deveria ser 99% de Luther King, mas com um porcentinho ali de Malcom X. <risos> <risos> Boa! Bom, pra encerrar já a nossa conversa, nós temos uma rosa branca. Linda. A Umbanda é uma religião muito simbólica, temos muitos símbolos. E a rosa branca, porque isso eu não vou falar porque vai me estender muito, mas a Umbanda ela nasce de uma quebra de sistema, porque era baixo espiritismo, não era aceito negros, índios dentro do espiritismo, porque espírito de índio, espírito de preto escravizado vai me ensinar o quê? E aí, o caboclo das Sete Cruzilhadas, que nunca foi índio, ele é o espírito de um padre de Milão, mas é. se personificava como índio, ele vem numa mesa e ele diz que falta vida na mesa e ele bota uma rosa branca então a rosa branca para nós umbandistas é símbolo de quebra de sistema é símbolo de tolerância é símbolo de respeito é símbolo de amor para nós você está levando essa rosa que você vai levar para sua casa Obrigado. e a gente sempre encerra com esse quadro aonde você vai entregar esta rosa para quem que você entregaria essa rosa em agradecimento em pedido pode ser alguém daqui alguém que se foi algum ser enfim para quem você entregaria essa rosa que simboliza o amor o respeito, a tolerância, a paz. Para quem se entregaria isso? Cara, eu, eu, hoje eu entregaria e eu volto a repetir o nome dele para o Padre Júlio Lancelotti... se eu tivesse essa oportunidade, porque ele é aquela cena dele com uma marreta quebrando aqueles blocos de concreto. É nesse eu... viaduto aqui embaixo. É aqui? Sim. A aquela cena, aquela foto padre do sacerdote com a marreta, com a máscara, porque estávamos no meio da covid, ele devia, ele é um senhor de idade, ele devia estar quebrando, danificando o, a, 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 o estado. O né? estado em nome dos, dos menos favorecidos é a maior aquela foto, ela é a maior representação do evangelho de Jesus da da Aquela foto é a maior representação contra a intolerância, contra a burguesia. Então, se eu tivesse essa oportunidade, eu entregaria para ele. Eu entregaria para ele. Quem sabe eu tenho essa oportunidade um dia. Não, vai ter. Vai eu ter. Espero eu conheço muita gente da igreja dele. A minha avó já foi da igreja Nossa, dele há muito eu... tempo. Aliás, é a igreja dele é aqui do lado, a São Miguel Arcanjo. Preciso dar um que abraço. É, que um é, é o meu mesmo. santo de devoção, né? E São Miguel, né, o príncipe da paz, aquele pois que né? lutou contra os errados, né? Pois é isso. ainda simbólico. Berlofa. Primeiro, cara, obrigado por essa conversa. Eu fico triste que durou pouco porque por mim a gente ficaria Uma aqui meia, né? como 10 a, horas. Um papo bom passa rápido, né? E Eu você está tô... mais do que convidado para voltar. Oxi, volto sempre. Volto Gostou? Mais. Gostei demais, gostei demais. Obrigado pela, pela, pela oportunidade de, de me sentar aqui num ambiente, um ambiente como esse, viu? E eu acho que isso pode ser, por mais que eu não seja ninguém, eu acho que isso pode ser muito representativo. Com certeza. Para um, um começo de uma quebra dessa intolerância religiosa que a gente vive hoje. E eu, como pastor evangélico, peço perdão, peço perdão a todos de outras religiões, e sobretudo as religiões de matriz africana, porque eu sei o quanto que o nosso sistema fere, machuca, mata... As religiões outras religiões sobretudo as de matriz africana então obrigado obrigado por nós aqui. nós ainda temos o, o muitas violências ainda nós somos um povo violentado diariamente imagina há pouco tempo atrás nós tivemos um caso que para mim foi muito emblemático de uma menina de 14 anos que foi retirada do terreiro pela avó os pais tinham autorizado ela fazer os rituais de preparação mas a avó Evangélica, uhum. foi lá, procurou uma juíza também evangélica que baixou uma liminar e tirou a menina lá de dentro. Eu vi esse caso. Então, isso é uma violência que não isso tem foi... tamanho, Sim. porque é uma menina de 14 anos que queria estar lá. Sim. Em nome de algo que é diferente, porque se fosse ao contrário isso nunca existiria. Eu não consigo imaginar nenhum juiz, um bandista com uma um umbandista, falando assim, olha, eu não quero que minha filha, minha neta seja batizada, eu não quero que sua senhor... nunca frese. Lógico, lógico que não. Então, nós somos ainda um povo muito violento, é, violentado. violentado. E, cara, ter um pastor, mesmo que seja um pastor odiado, <laughs> mas ter um pastor que, que nos peça essa desculpa, eu acho, é, eu acho significativo, muito significativo. Então, Sim. obrigado. Que isso? Você está aqui? Meu. bom é, eu quero agradecer você que está aí. Espero que você tenha gostado. Se inscreve no canal. Se você segue o Berlofa e nunca viu nesse canal de um bando se inscreve, a gente é bonzinho. Uh, se inscreve, curte, dá o seu like. Berlofa, obrigado mais uma Sim, vez. E, eu. e acima de tudo, eu, eu sempre falo muito sobre isso. Jesus falava, Ele é o caminho e a vida. Todo mundo só para nessa frase, mas ninguém esquece que ele fala, a Namorada de meu pai. A morada a de meu pai, meu pai tem, pai tem várias, moradas, morada, tem várias moradas. Nós somos apenas mais uma outra morada. E respeitar as outras moradas é o que nos faz ser humano. Sim. Isso eu acho importante. Não só respeitar, mas ver o divino. Não é só um respeito. Assim, não, eu respeito é, perceber o divino em cada religião. Toda religião tem os seus erros, tem os seus acertos, inclusive a minha. Sim. Então eu respeito, observo o divino, é, fico. É, encantado com a cultura e eu amo, eu amo e todo o meu respeito por vocês por todas as religiões e não sei se, se eu estiver errado, mas eu acho que é Axé, a axé. Palavra, que seria o nosso amém, né? Sim. Então, Axé O Saravá, né? Saravá. O, o Saravá que é um bandista que é o é, Saravá seria uma saudação de salve salve Deus, salve Jesus seria meio que o nosso apaz do Senhor, dos Senhor isso. então, o nosso... saravá. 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 saravá Amém Amém. <laughs> um abraço e, se você quiser saber mais sobre tudo isso, procure um terreiro ou procure uma igreja. Um abraço e até mais.